Esperem só um bocadinho, tá? Só esperem um bocado. Bom, aqui voltando. Microfone para de funcionar.
não se esqueçam de irem lá ao canal Gato Gamer a se inscreverem o que eu estou escrevendo aqui no vídeo. Subscrevam porque este canal com esta fotinha aqui do gato com fones é muito bom. Por isso, adeus!